E um projeto voluntário oferece aulas de surf para pessoas com deficiência. Crianças e adolescentes usam pranchas adaptadas. É uma maneira de encarar a vida com mais alegria, unindo esporte e natureza. Quer coisa melhor? Praia do Guarujá, num dia lindo de sol e onda boa. É aqui o lugar ideal para oferecer esporte com terapia. A ideia é levar qualidade de vida para pessoas que tenham qualquer tipo de deficiência, tudo por meio do surf adaptado. Os gêmeos João e Cícero nasceram com um descolamento de retina que tira 100% a visão dos dois, uma consequência por serem prematuros de 7 meses. É claro que a doença tem lá suas limitações, mas a mãe conta que pegar onda tem sido o melhor remédio. Que hoje eles não dependem da gente. Inclusive, hoje eles andam sozinhos na rua. Aprenderam a pegar ônibus. Enfim, hoje eles não dependem de mim mais para nada. Aí a pergunta é, como uma pessoa com deficiência visual consegue se equilibrar numa prancha desse tamanho? Pois uma das respostas está aqui. O longboard é totalmente adaptado para eles. Esses níveis mais elevados mostram o lugar certo de colocar as mãos, que é aqui nas laterais. Aqui no meio, o lugar exato de colocar os pés. E essa marcação aqui, feita com uma borracha, limita o espaço certo que eles têm que se posicionar já com o corpo deitado. O resto depende só de muita determinação. Eu vou continuar com esse trabalho para me aprender a surfar sozinho. Falta pouquinho, né? Falta pouco.